まあ、ちばえ。Bem. Aqui eu tô, isso aí lá. Teste bem, tem lá, viu? Oh. Mas, tira rião, ô. Chega. É, você. Ura, tô te bem, saque. Veja bem, não quer? O bicho tem. Vem, alguém te dá o guia. Dá o guia. Não deixe de 我来徛咧咧，挡你阿妹。我带。我老伊无死哦。
依家企啲洞啊，妹。Yeah, come on. Okay. Pull out. Okay, wait. Come on, come on.